Muito boa tarde, professor José António Covas. Antes de mais, obrigado por ter aceito este convite para falar neste especial eleições que a OMTV, o Jornal Académico e a Rádio Universitária estão a fazer nesta cobertura das eleições. Com todo o gosto em explicar as razões da candidatura. Exatamente. E é por aí que podemos começar. Sinteticamente, há aqui um projeto por trás desta candidatura, certamente. Há um projeto e gostaria que me sintetizasse algumas das linhas que estão na base de todo este projeto que levou à apresentação desta candidatura. Pronto. Se me permite, eu, mais do que as linhas, porque eu creio que as razões são muito simples, preciso de facto pouco tempo a explicar. Esta candidatura existe porque nós acreditamos que o Conselho de Escola pode ter um papel muito importante na vida da escola, no funcionamento da escola. Por vezes há quem faça a leitura de que o Conselho de Escola é sobretudo um órgão que tem como função principal eleger o Presidente. E é isso que nós achamos que não. O Conselho de Escola tem um conjunto de competências que são muito importantes para a vivência da escola. E, se me permite, eu leria algumas. Não as sei de cor, como é óbvio, mas repare, os estatutos da escola dizem que compete ao Conselho de Escola eleger o Presidente de Escola, bem como decidir sobre a sua suspensão, destituição ou substituição nos termos do respectivo regulamento. É o Conselho de Escola que define as linhas gerais de orientação da escola. É o Conselho de Escola que se deve pronunciar sobre a criação, modificação, extinção de subunidades orgânicas. É o Conselho de Escola que deve propor iniciativas que considere necessárias ao funcionamento da escola. É ainda o Conselho de Escola que deve aprovar o plano anual de atividades e o orçamento. Portanto, de facto, na nossa ótica, o Conselho de Escola não se limita a eleger o Presidente, isso faz-se numa reunião. Depois há um mandato a cumprir, onde o Conselho de Escola deve, sobretudo, ter capacidade de percepção da escola e constituir-se como um órgão de reflexão estratégica, de apoio ao Presidente da escola, e dialogar a miúdo com o próprio Presidente da escola, no sentido de evitar e corrigir eventuais problemas. Mas sempre com independência, mas, com um pano de fundo. Agradeço-lhe essa pergunta. Para nós isso é fundamental. Como é que nós podemos, de facto, dialogar, corrigir problemas, ser um foco de reflexão estratégica, se não tivermos essa independência? E por isso é que, na nossa opinião, é importante que os membros do Conselho de Escola tenham essa independência, tenham qualidades pessoais. Estamos a falar de um órgão de reflexão estratégica, portanto deve ser constituído por membros que já tenham dado provas da sua dedicação à Universidade do Minho, independentemente de sexo, posição hierárquica e experiência, e representando, quando possível, uma representatividade dos diversos departamentos, centros de investigação, porque nós temos realidades dispares. Estas são as razões da candidatura. Portanto, não é uma candidatura por oposição a nenhuma outra, é uma candidatura que verdadeiramente acredita no interesse do atual modelo de governo da escola, e que acha que realmente ter um Conselho de Escola forte é positivo para todos, desde o Presidente à comunidade académica. Exatamente. Pegando em alguns temas que certamente estão a marcar as diferenças aqui entre os projetos, eu iria pegar aqui no regulamento da avaliação de docentes, que é um dos temas quentes, se podemos chamar assim. Qual é que é a opinião? Uma das listas defende que deverá ser revisto este regulamento, deverá sofrer alterações, outra diz precisamente o contrário. A opinião aqui deste vosso projeto é qual? Muito bem. O Conselho de Escola é sobretudo um órgão de reflexão estratégica. Nós não temos que ter opiniões já definidas a priori, temos com certeza algumas ideias, não é? Porque, repara, o Conselho de Escola não tem poder executivo, não tem orçamento, não tem recursos próprios. Além disso, ao definir as linhas estratégicas, eu não me esqueci da sua questão, mas creio que é importante este preâmbulo, o enquadramento. Ao definir linhas gerais de orientação da escola, elas não podem ser definidas em isolamento. O Conselho de Escola tem que considerar a montante, a estratégia anunciada ao nível da Universidade do Minho, e tem que ajusante a estratégia definida pelos próprios departamentos e centros de investigação. Portanto, não há aqui liberdade total de atuação do Conselho de Escola. Relativamente ao que me pergunta, nós achamos que o Conselho de Escola, ao fazer essa ligação, uma das suas obrigações é fazer essa ligação à comunidade académica. Portanto, para além da opinião pessoal dos membros do Conselho, devemos, sobretudo, ouvir a comunidade académica. A posição sobre a avaliação deve não resultar somente da opinião dos membros,
própria, mas da auscultação dessa comunidade. Não tenho grandes dúvidas em afirmar que o sentimento dessa comunidade, que aliás é partilhado pelos membros, que nós também somos membros dessa comunidade, é que de facto a avaliação deve ser feita, mas a avaliação deve ser justa, equilibrada, e deve, sobretudo, não deve envolver um esforço demasiado grande por parte também da própria comunidade académica, porque arranjar sistemas de avaliação que nos obrigam a, mais uma vez, a preencher sistemas com informação que já existe noutros fora, e se os sistemas não são claros, tudo isto só desmotiva. A avaliação, na minha opinião, faz parte de um processo mais global de manter, aumentar a motivação dos recursos humanos. Estamos com um enquadramento externo muito complicado, não é? E, portanto, temos enormes dificuldades em atualizar a comunidade académica. Estamos a ficar velhos, veja-se, a começar por mim, ok? Portanto, é muito difícil atualizar hoje em dia, conseguir contratar nova gente. Portanto, temos que arranjar maneira de manter os níveis de motivação. Não é com processos de avaliação que suscitam dúvidas quanto à sua justiça e eficácia que se aumentam esses níveis de motivação. Mas também não podemos ir para o ponto contrário, que é, ok, como isso é difícil, não se faça. Não pode ser. Encontrar um balanço. Mas estas coisas conseguem-se com diálogo e auscultando o sentido da comunidade académica. Ok, fala aí na questão da motivação. Certamente para uma avaliação positiva é também importante haver aqui resultados positivos e estas mostras de qualidade que têm sido apresentadas nos últimos anos continuarem também no futuro. A qualidade também se reflete um pouco na questão da internacionalização da escola e de se mostrar também ao mundo e de ser vista lá fora também como uma escola de referência no panorama das engenharias. Esta questão também assume uma importância preponderante para o vosso projeto, esta questão de internacionalizar. Com certeza que sim. Eu acho que hoje em dia, repare, isso não faz parte do nosso programa, porque é tão evidente que não vale a pena já dizer essas coisas. Eu acho que a Escola de Engenharia da Universidade do Minho já deu provas em momentos difíceis e momentos fáceis, que tem elementos competentes. Nós temos projetos pedagógicos de elevada qualidade, temos às vezes problemas de atratividade, não é? Porque uma coisa é a qualidade de um projeto, outra é a percepção que esse projeto tem junto da sociedade civil. Percebendo, por exemplo, e pegando no contexto económico em que o país vive e pegando aqui nesta questão dos cortes de apoios por parte do Estado às universidades e às instituições de ensino superior, acha que uma escola pode ter outro caminho a ser cortado de um lado? Consegue ser atrativa para mercados externos com estes cortes todos que estão a ser feitos? Há aqui algum caminho secundário por onde se possa ir? Está entrevisto. Peço desculpa pela rudeza da resposta. Está a entrevistar um candidato ao Conselho de Escola ou um candidato à Presidência de Escola? Porque o problema é este. Essa pergunta é muito pertinente. Mas o Conselho de Escola pode, e vou responder, mas o Conselho de Escola é um órgão que sugere, estuda, propõe. A execução depois tem que ser da Presidência da Escola e tem que fazer parte do programa da Presidência da Escola. Está obviamente a fazer perguntas, são muito difíceis, eu não tenho a resposta para elas. Vamos lá ver, as universidades em Portugal têm o financiamento do ensino e da investigação é cada vez mais problemático, não é? Se é problemático para a engenharia, provavelmente será mais problemático ainda para outras escolas, não é? Para outras áreas. E como se costuma dizer, não se fazem omeletes sem ovos, não é? Portanto, nós na Escola de Engenharia, apesar de tudo, conseguimos creio que temos um bom rácio de financiamento de receitas próprias. Há uma preocupação que eu vejo cada vez mais crescente e maior dinâmica na ligação da universidade às indústrias. O que eu acho, onde eu acho que de facto a escola deve melhorar, é na sua ligação à sociedade civil em geral. Ok? Há escolas dentro da nossa universidade que estão a ser muito mais eficazes que a escola de engenharia nesse aspecto. Temos de ter uma aproximação à sociedade do ponto de vista cultural, de divulgação da ciência, de atrair os alunos, da sociedade que está aqui perto perceber
a contribuição efetiva da Escola de Engenharia, das atividades da Escola de Engenharia para o desenvolvimento. Porque boas ligações às empresas já temos, mas às vezes faltam-nos, e falo por mim, que felizmente vou tendo bastante ligação, na minha atividade procuro ter bastante ligação à indústria, às vezes não tenho alunos para trabalhar. E uma vez que são três órgãos de comunicação com uma ligação forte também aqui aos estudantes, como é que podem ver esta lista? O que é que podem ver aqui neste projeto? Que mensagem é que pode passar para eles? Novamente a auscultação e estar atento também aos problemas. Repare, esta é uma lista de professores e investigadores, mas eu creio que os valores que nós defendemos não vejo motivo para não serem aplicados também aos trabalhadores, aos estudantes, não é? Portanto, eu creio que é muito importante para a escola ter um conselho de escola forte. Claro. E um conselho de escola forte tem que ser... Não é apesar, é com os estudantes representados. O conselho de escola tem que ser forte, tem que ser opinativo, tem que ser, se me permite, proativo e não reativo. O conselho de escola que nós tivemos até agora, repara, houve um primeiro mandato dentro deste novo modelo, houve um conselho de escola que foi eleito, e repara que houve um conjunto, foi a primeira vez que o processo funcionou, repara, o atual presidente de escola fazia parte na altura da lista e depois teve que sair do conselho de escola para assumir o papel de presidente. Os nossos colegas, membros do conselho de escola, tiveram um papel importante na aprovação de regimentos, na aprovação dos regulamentos dos departamentos, etc. Portanto, já tiveram um papel, eu digo, histórico, bastante importante. Agora é a altura de pôr o modelo a funcionar, não é? Não há desculpa, acho eu. Portanto, permita-me que lhe diga o seguinte: se a nossa lista, de facto, não tiver um mínimo de sucesso eleitoral, eu acho que é uma de duas razões. Ou nós não conseguimos explicar ao que vinhamos, ou de facto há necessidade de mudar o modelo. Os colegas acham que realmente a missão principal do Conselho de Escola é eleger o Presidente de Escola. Então não vale a pena ter Conselho de Escola, não é? E aproveito que está a dizer um bom resultado eleitoral, eu costumo fazer esta pergunta para fechar a entrevista, mas aproveito que já deu esta deixa. O que é um bom resultado eleitoral para o vosso projeto? Olha, é ter mais votos do que os membros da lista e os apoiantes. Um bom resultado é ver... Epá, não necessito ganhar. Eu creio, e quando falo com colegas, mesmo colegas que apoiam outras listas, eu até iria mais longe, mesmo colegas que fazem parte de outras listas, reconhecem a minha razão, reconhecem a nossa razão. O que talvez haja aqui é um julgamento do que é que neste momento é mais importante. É pôr o Conselho de Escola a funcionar, ou evitar que um determinado professor venha a ser presidente de escola, entende? E nós poderemos vir a ser vítimas disso. Mas creio que tenha razão. A longo prazo temos razão. Mas dos 11 elementos que vão estar representados, quantos é que... Pá, não faço essas contas. Não é só não querer fazer, nunca fiz. Como muitas vezes as pessoas me perguntam, mas em quem votam? Quando convidei os colegas para a integração nesta lista, se há coisa que eu fiz questão foi de não perguntar, não querer saber em quem é que eles vão votar. Porque o Conselho é independente. Agora, não quer dizer que não tenha opinião. Agora, no meu ponto... É mais importante a ideologia do que tudo o resto. É mais importante a posição de independência. Alguma ideologia, mas sobretudo a independência. Porque vamos ter diálogo. Portanto, não é preciso ter ideias já muito concebidas. Tem que haver capacidade de reflexão. Agora, o que eu acho também importante de facto, as pessoas têm que perceber que, na nossa opinião, a escolha, porque os membros do Conselho de Escola vão ter que votar depois entre os candidatos, temos dois possíveis, é possível que haja mais candidatos, claro, pois à presença da escola. Eu, José Covas, só me sinto capaz de votar num deles, sendo amigo pessoal de ambos, só consigo votar neles quando souber qual é o programa, qual é a equipa, ao que vêm. Não é só porque o senhor A se anuncia como candidato à presença da escola que eu passo a ser apoiante. Os meus colegas, na nossa opinião, ao anunciarem a anteriori que apoiam um determinado candidato, perdem a tal independência que, independentemente, mais uma vez, das suas qualidades pessoais e profissionais que têm, tantos como os membros da nossa lista, nós não somos melhores do que eles. É apenas uma questão de posicionamento, não é? Mas achamos que eles perderam alguma capacidade depois de atuação. Exatamente. E para fechar, pedia sinteticamente, em menos de um minuto, para fazer eu não estou muito habituado a isso. Como lhe disse há pouco, há muitos anos estou nesta casa e as pessoas conhecem-me, nunca procurei muito estes lugares. Há alturas em que a pessoa pensa, é a altura de dar um contributo, quando, não é?
porque é a minha casa, desde 79 que é a minha casa, e eu quero o melhor possível Universidade do Minho e tenho procurado dar dentro das minhas possibilidades. O apelo ao voto é simples. Se acham, se os colegas acham que o Conselho de Escola tem um papel importante no funcionamento da escola, quer como órgão de representação da comunidade académica, quer como órgão que pode acompanhar, corrigir, se for essa necessidade, mais do que substituir ou destituir, eu acho que isso não está nos regulamentos, tem que estar, mas é de todo evitável. Mas os presidentes de escola são humanos, como todos nós, podem ser mais felizes ou menos felizes em determinadas atuações. E o Conselho de Escola é um órgão que pode ser precioso, sob esse ponto de vista. Portanto, o meu apoio ao voto é apenas esse. O meu apelo ao voto, peço desculpa, é apenas esse. Se os colegas acham que o Conselho de Escola deve ter um papel importante e se reconhecem que isso significa que os membros desse Conselho devem ter alguma independência relativamente ao Presidente de Escola, eu creio que devem votar na lista C, que é a minha lista. Muito bem, professor José António Covas, muito obrigado uma vez mais por ter aceito este convite que os três órgãos fizeram e desejo também, como desejo aos outros candidatos, boa sorte. Muito obrigado e obrigado por esta oportunidade. Obrigado.